Opa, e aí galera, beleza? Basicamente hoje eu estou aqui com um produto muito bonito, muito de qualidade. Eu estou aqui com a iCoco AC400, uma webcam literalmente com inteligência artificial. Isso mesmo, cara. Basicamente essa daqui é uma webcam muito boa com inteligência artificial que é controlada com a sua mão, literalmente com a sua mão, tá? E essa câmera, ela te segue. Sim, mano, ela literalmente te segue. E galera, eu nunca vi uma webcam tão boa como essa em questão de qualidade, em questão de construção, em questão de tudo. E ela tem um sensor inteligente de rastreamento automático de inteligência artificial e controle de gestos. Ela tem zoom 2x, ela tem microfones com cancelamento de ruído e não precisa baixar nenhum programa para funcionar essa webcam. Ela é bem pequenininha, cara, ela é bem compacta mesmo. Olha aqui do tamanho da minha mão, ó, como que ela é, tá vendo? Ela é muito pequenininha, bem compactazinha ali, ó, tá vendo? Vou falar a real para vocês. Essa webcam, ela é um bom upgrade pro seu setup, tá? Eu super recomendo ela e caso você se interesse ao longo desse vídeo, o link vai estar aqui na descrição desse vídeo. E com o cupom GabrielGF você tem 10% de desconto. E muito obrigado a iCoco por esse review incrível dessa webcam, cara. Na moral mesmo, essa webcam ela é perfeita. Muito obrigado a iCoco, thanks a iCoco for this review. E vamos que vamos para alguns aspectos dessa pequenininha aqui que vale muito a pena. Ela tem rotação nessa própria base de 150 graus para você fazer o tracking de seguir, tá? Então basicamente vai ficar parada aqui, ela vai começar a te seguir. Literalmente, ela vai começar a seguir você. Ela vem com essa tampinha aqui de privacidade, que é para quando você não for usar a webcam, você vai tampar ela aqui, ó. Tampou. Essa tampinha ela é magnética, né? Como vocês podem reparar. E ela gruda aqui na câmera, tá? Então, olha só. Vou colocar aqui perto, ó. Grudou. Tá vendo? É isso. Tá tampada, tá protegida. Porque também, né, essa tampinha aqui ela protege bastante a lente, tá? Então, se bater alguma coisa, vai bater na tampinha e não vai bater na lente. Como vocês podem reparar, aqui nesse lado direito tem literalmente uma etiquetinha vermelha. Tá vendo aqui? Que é basicamente o charme dessa webcam aqui, ó. Muito bonitinho. Gostei demais. Olha que bonitinho, cara. Na moral mesmo. E essa parte que vocês estão vendo aqui em cima, essa parte cinza, ela é feita em tecido. E o design dessa webcam, ela é bem premium, ok? E muito lindo, mano, na moral mesmo. O material dela por completo é muito bem feito e bem construído. Ela gira aqui os seus 180 graus, beleza? Basicamente ela vai fazer a rotação de 180 graus, não vai ser 360, vai ser 180. Ela tem uma entrada aqui na parte de trás, USB-C, e essa webcam ela é plug and play, então basicamente conectou, funcionou. Ela tem microfones omnidirecionais duplos aqui na parte de cima, que basicamente vai pegar o áudio em volta, tá? Tem aqui e também tem aqui. Ela vai pegar o áudio aqui em volta. Esse daí é o omnidirecional. O microfone dela pode capturar sua voz claramente em um alcance de até 2,4 metros. E ela é muito fácil de você encaixar aqui no seu monitor. E ela é bem flexível, tá? Você tem aí dois ajustes para você fazer. Tem esse ajuste aqui e tem um ajuste aqui na parte de baixo, que é o que você pode mexer. E você pode mexer nesse aqui também. Basicamente, ela tem aqui o ajuste no monitor de altura. E aqui na parte de baixo, como vocês podem ver, tem uma entrada aqui para tripé, beleza? Você pode rosquear aqui o seu tripé e colocar ela aqui, que vai ficar perfeita aí no tripé. E ela vem aqui também com um cabo, que é um USB-C para USB-A, que é a entrada padrão. Vem também aqui com o manual, né? Que eu mostrei para vocês no começo, que tem várias páginas aqui, ó, como vocês podem ver. Beleza? E eu não falei, mas essa webcam aqui, ela grava Full HD 1080p a 30 fps. Ela tem uma distância focal muito boa e bem aberta a lente e pega muito fundo. O ângulo de visão dela é de 150 graus e tem como você também rotacionar essa partezinha aqui, beleza? Basicamente, você rotacionando aqui, você consegue gravar aqui na horizontal e também você consegue gravar aqui na vertical. Sim, modo retrato, e isso é incrível. Você que quer fazer, sei lá, mano, um conteúdo aí para as outras redes sociais, como Instagram, TikTok, coisas do gênero, você literalmente só você virar aqui, ó, deixar ela aqui na vertical e fazer uns videozinhos legais. Aí, caso você queira voltar a usar normal, usa aqui com modo horizontal, que é esse daqui. E se você fizer o gesto de L, a câmera ela vai dar um zoom, ela vai dar dois zooms, né? No caso, você vai fazer um L, aí ela vai puxar um pouco de zoom. Mais outro L, ela vai puxar mais o zoom ainda, o segundo zoom. Aí, se fizer um L, ela vai voltar pro primeiro zoom, e mais um L, ela vai voltar pro normal. Eu vou mostrar isso em prática aí ao longo do vídeo. E se você fazer o gesto de ok, literalmente você vai fazer esse gesto aqui, ela vai começar a te seguir, cara. Isso é impressionante, mano. Isso é incrível. Eu quero testar essa webcam pra ver como que vai funcionar pra ela me seguir aí e a gente vai fazer os testes. Ela tem basicamente um sensor onde ela vai travar no seu rosto pra começar a seguir você com seus movimentos. E se você fazer o gesto de pare, ela para de te seguir e a luz dela aqui embaixo vai ficar branca. E eu acho que vocês repararam, né? Ela é basicamente um gimbal, tá? Quando ela tá ligada,
ela tem basicamente um estabilizador, onde se você bate sem querer no seu monitor, ou você esbarra nela, ela tenta ficar fixa e estável no lugar que ela estava, tá? Então, no caso, ela vai ficar meio paradinha aqui e vai mexer mais a base, entendeu? E bom, basicamente eu vou agora conectar no meu computador e a gente vai fazer os testes aqui, cara. Eu literalmente eu tô bem ansioso pra testar, porque eu quero ver o tanto que vai pegar aqui de ângulo, né, da minha câmera, no caso, né, do meu quarto, e eu quero testar ela me seguindo, cara, que é uma função muito legal. Eu acho muito legal, tipo, você, com as suas próprias mãos, sem tocar no mouse nem no teclado, você mexe assim, ou você faz isso daqui, ou você faz isso daqui, e você controla ela. Isso é incrível, mano, na moral mesmo. E bom, vou dar uma limpada agora, vou pegar as coisinhas, vou levar pra lá, e vou conectar aqui a câmerazinha no meu PC, e a gente vai testar essa webcam funcionando. Aí, pessoal, basicamente coloquei a câmera aqui, estou aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Salve! E aí, belezura? Manos, basicamente eu vou testar aqui fazer o ok. Que medo, moleque. Mano, isso é muito bizarro, velho. Olha isso daqui, cara. Mano, como assim, cara? Cara, esse negócio é bizarro, né, não? Isso não é bizarro, não, cara? Eu saí, sei lá, mano, andando assim, ó. Opa, salve, galera. Eu consigo, tipo, cara, eu consigo literalmente sair andando assim, ó. Tipo, suavão, tá ligado? Falando assim, ó. Mano, eu faço o L, ele puxa zoom. Mano. Cara, que bizarro, mano. Eu consigo, tipo, não, sacanagem. Não, você tá de sacanagem que você tá me filmando aqui, né, velho? Não, você tá de sacanagem, não. Impossível, impossível. Mano, vou sair correndo. Ah, não pega mais. E ela pega mesmo. Cara, não consigo me esconder, velho. Olha isso aqui. Cara, eu não consigo me esconder porque a bichinha é mais rápida que eu, cara. Isso é muito bizarro, velho. A partir de agora, vocês estão me vendo aí pela câmerazinha top. Mano. Cara, isso é bizarro. Sabe qual que é o mais louco? Isso daqui, ó. Isso daqui é literalmente as pelúcias que a minha namorada me deu, cara. Tá vendo aquela almofada ali, ó? Se vocês não estiverem vendo, vocês vão ver agora. Essa almofada aqui, ó. Tá vendo aqui? Agora vocês estão vendo, né? Cara, isso é muito bizarro, tipo... Moleque, what the fuck? Mano. Nossa, tá de sacanagem. Ah, você tá de sacanagem que tava me esperando aí, velho. Que isso, mano? Mano, que câmera maluca, velho. Mano, isso é muito bizarro. Olha isso daqui. Véi, como assim? Pare. Não me segue mais, né? E se eu fizer isso aqui? Ela vai me seguir? Mano, isso é... Cara, literalmente, pra que cameraman, cara? Se eu posso ter, tipo, literalmente uma câmera que me segue. E basicamente vocês estão me vendo pela câmera agora, mas, cara, isso é literalmente muito bizarro. Ih... Aí eu fiz o pare, né? Eu levantei a mão, parecia que tá fazendo pare. Então eu só volto aqui, ó. Tira um pouco do zoom. Que câmera incrível. Ela me segue, mano. Isso é muito louco, velho. Mano, que da hora, velho. Olha isso, mano. Oh, muito louco, muito louco. Eu não cheguei a testar fazer isso daqui nela. Vamos testar? Vai ver o que vai acontecer. Coloquei. Mano, você tá de sacanagem. Não, tá, não. Mano, você tá de sacanagem, velho. Cara, agora eu posso, tipo... Aê. Agora tá me seguindo. Cara, nossa, que coisa de maluco, velho. Na moral mesmo. Mano, isso é muito bizarro. Tipo, real mesmo, cara. Como assim, cara? Bati a cabeça, moleque. Peraí, vou fazer de novo. Cara, que coisa de maluco, velho. Não, não tem como, não. Isso é muito bizarro, velho. Como assim, cara? É o meu máximo aqui. Não tem como. É a minha porta. Mas, mano, cara, isso é muito maluco. Dá pra você fazer live no TikTok, Instagram, qualquer rede social que tenha aí a vertical. E, cara, isso fica perfeito, cara. Agora vamos voltar ela no normal. É só arrastar ela pra cá, assim, ó. Calma aí. Eita. Foi. Ela vai virar 3-8. Olha. Mas, bom, galera, eu super recomendo vocês comprarem ela. Calma aí, deixa eu fazer a paradinha pra ela parar aqui rapidão. Parou?
Opa, perfeito. E agora, basicamente, vocês estão ouvindo o áudio da webcam. Não é um áudio dos melhores, eu vou falar em cima da webcam, ninguém vai falar em cima da webcam, né? E agora, na distância normal aí que uma pessoa usa a webcam, fica desse jeito. Dá pra quebrar um galho, pelo menos. Essa daqui é a câmera iCoco e, cara, super recomendo demais. Que câmerazinha maravilhosa. O link dela vai estar aqui na descrição e também já garante aí com o cupom GabrielGF que você vai ter 10% de desconto. E bom, galera, basicamente esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscreve no canal, ativa o sino pra você não perder nenhum conteúdo. Porque tem muita gente que acompanha o canal e não tá inscrito. Então já se inscreve aí pra você acompanhar os conteúdos. E é isso. Muito obrigado novamente, iCoco. Thanks, iCoco, for this review. E agora na tela está aparecendo vários vídeos, beleza? Dá uma assistida nesse vídeo ou nesse daqui. Vai maratonando o canal porque me ajuda demais aí todo mundo que tá assistindo os vídeos até o final. E é isso. Fique com Deus, até o próximo vídeo e falou!